Cassia Rota e Clayton Fagner Alves Dias eram um casal improvável. Ela, uma historiadora americana em vias de obter o título de doutorado pela Universidade da Califórnia em Los Angeles, UCLA, ele, um policial militar do Rio de Janeiro, lutado na unidade de polícia pacificadora da favela de Manguinhos e prestes a interromper a breve carreira de PM para se mudar para os Estados Unidos, se casar com a noiva e iniciar uma nova vida. Faltava pouco mais de um mês para a viagem planejada quando Clayton foi perseguido por traficantes da comunidade da zona norte do Rio ao deixar o serviço. De moto a caminho de casa, o PM de 30 anos foi atingido por quase 20 tiros pelas costas na estrada do Galeão número à Ilha do Governador, por volta das 19 horas. Chegou a sobreviver a uma cirurgia, mas morreu horas depois do ataque. Era a madrugada de 29 de abril de 2015. Quase 3 anos se passaram e o caso de Clayton permanece sem resolução, como mais de 90% dos homicídios que ocorrem no Brasil, e em meio à estatística alarmante de assassinatos de PMS no Rio. Em meio à grave crise fiscal do Estado, aos cortes de recursos para a segurança pública e à escalada de violência no Rio, 134 PMS foram mortos em 2017 e outros 146 no ano anterior. Em 2015, Clayton foi um dos 91 PMS assassinados no estado. Cassia deixou o Brasil após a morte de Clayton, mas vem lutando como pode para que o assassinato seja elucidado. 4 traficantes foram identificados e há suspeita de que uma banda podre da polícia tenha tido envolvimento. No processo, a americana diz que vem tendo de lidar com grandes diferenças estruturais e culturais entre os Estados Unidos e o Brasil, tanto no sistema criminal e nas taxas de elucidação de homicídio quanto na forma de a sociedade brasileira ver a polícia. Já faz quase 3 anos e ninguém foi a julgamento ainda. Nesse meio tempo, muitos outros policiais foram assassinados, e o trabalho dos investigadores vai se acumulando. Faltam recursos para investigar, mas também falta ênfase por parte do governo, lamenta ela. Parece que ninguém liga, desabafa. Acho que isso reflete a maneira como as pessoas veem a polícia militar. Elas já supõem que policiais sejam violentos e sejam corruptos. Não ligam, quando morrem, diz Cassia, agora fazendo um pós-doutorado em Edimburgo, na Escócia. Nos Brasil, a taxa geral de elucidação de homicídios é estimada em cerca de 8%, com variações de um estado para o outro. Mas não há números confiáveis para acompanhar a situação nacional. Estudo recente do Instituto Sul da Paz, intitulado Onde Mora a Impunidade, concluiu que apenas 6 estados brasileiros tinham estatísticas consistentes que permitissem estimar uma taxa de esclarecimento. Um deles é o Rio, onde 11,8% dos homicídios cometidos em 2015 geraram denúncias criminais para que fossem levados a julgamento, segundo o levantamento. A taxa está muito abaixo da média dos Estados Unidos, por exemplo, que esclarece em torno de 65% dos assassinatos. Diante do aumento do número de mortes de policiais militares no Rio, a Secretaria de Segurança Pública criou, em 2016, uma divisão especial dentro da Delegacia de Homicídios para investigar as mortes de agentes de segurança de uma forma geral, como policiais militares, civis, federais, bombeiros e agentes penitenciários. De acordo com o delegado responsável pelo núcleo, Breno Carnevale, o núcleo conseguiu elucidar 47% dos casos ocorridos na capital entre sua criação, em agosto de 2016, e o fim do ano passado. O número é bem superior, praticamente o dobro, ao da taxa de elucidação que o Estado tem registrado nos últimos anos, que, segundo a Secretaria de Segurança Pública, chega até 27%. O número não pode ser comparado à taxa de 11,8% citada no estudo do Sul da Paz, pois não se refere aos casos em que uma denúncia criminal foi oferecida, mas sim, segundo Carnevale, aos inquéritos em que se concluiu o que aconteceu e quem foi o autor, o que nem sempre gera provas suficientes para produzir uma denúncia. Temos tido um percentual de descoberta relevante, diz o secretário de Segurança Pública,
Roberto Sá, enumerando outras medidas que foram tomadas, apesar de toda a escassez de recursos da Polícia Militar, para coibir a morte de policiais, como o projeto Percurso Seguro, que aumentara a segurança para agentes em seus deslocamentos e a disponibilização de coletes à prova de balas para todos eles trabalharem. É uma preocupação muito grande, o número de mortes é elevado. O número acabou não sendo maior que o de 2016, mas isso não nos tira a dor e a comoção, disse Sá, em um encontro com jornalistas no fim do ano passado, em que falou das dificuldades apresentadas pelos cortes no orçamento e dos esforços que vinham sendo feitos para contornar a falta de recursos. Há cerca de 100 pastas gordas empilhadas com inquéritos sobre as mesas de carnevale, situadas em uma sala de luz branca, paredes nuas e imobiliário econômico na Delegacia de Homicídios da capital, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. Cada uma traz um inquérito. Cada pasta dessas é pelo menos um morto. Alguns processos